tarde, galerinha selvagem, tudo bem? É um prazer receber vocês aqui. Hoje eu trouxe a Sindel, é uma jiboia arco-íris. E ela tem esse nome popular porque quando você coloca ela em alguma iluminação ou até no sol, ela reflete as cores do arco-íris. Queria mandar um abraço aí pro pessoal da PPA, o Homer lá, o Marcelo, o Robert e o William e o Denis. Um abraço para vocês, vocês acompanham o Repórter Selvagem aí. Queria mandar um abraço pro Heron também lá de Londrina, meu amigo aí, amante dos animais também. Pessoal, agora chegou a hora do álbum pet. E no álbum pet de hoje temos a Loemi. Ela está com a Fantine. Ela mora lá na cidade de Astorga. E na segunda foto temos a Rafinha. Ela é filha da Lorena. Ela mora lá em Arapongas. Ela está com a doguinha dela, a Sara. Também temos o Pedro Henrique. Ele está com a calopsita dele e a Belinha. Ele é filho do nosso amigo lá, o Macarrão. E ele mora aqui em Apucarana. Temos a Karina também lá de Vaiporã. Ela está com a doguinha dela, a Dara. Um abraço para todos vocês aí. É isso aí, galerinha selvagem. Muito legal o álbum pet dessa semana. Queria agradecer o pessoal que mandou a foto para mim. E se você quiser mandar a sua foto aqui no Repórter Selvagem, manda no telefone 99820-1508 e a gente vai divulgar no próximo sábado aqui, beleza? Vamos agora para o Dica Animal? E o Dica Animal dessa semana, vamos lá no Plantão Pet. Ele que é um dos patrocinadores aqui do programa e ele vai dar uma dica sobre agora esse período do inverno. Os cuidados que você tem que ter com o seu animalzinho de estimação. Vamos lá falar com a doutora Nayara? Boa tarde, galerinha selvagem, tudo bem? Estamos aqui no quadro Dica Pet e estamos aqui no Plantão Pet. Ele que é um dos patrocinadores do programa. Estamos com a Magrela. Fala boa tarde pra galera. Estamos com a doutora Nayara aqui e ela vai falar para nós, vai dar uma dica agora nessa estação do ano que é bem frio e qual os cuidados a gente tem com o nosso animalzinho de estimação. Doutora Nayara, tudo bem? Então, fala um pouco pro pessoal aí sobre essa estação do ano, quais os cuidados com os animais. Boa tarde, vamos estar dando umas dicas pet para vocês nessa estação do ano. Né? Vamos começar falando para evitar deixar o animalzinho na chuva, nesse vento, manter a vacinação em dia, porque essa nessa estação do ano a imunidade baixa. Escolher melhor do dia para estar dando um banho, que seja com temperatura aquecida, banhos quentes, né? Usar camas isolantes, colocar roupas em filhotes. E animais idosos de pelo curto, ter um cuidado especial com eles. Você até comentou aí dos animais idosos, né? Tem algum cuidado especial que a gente tem que ter com os animais de mais idade? Ou é o mesmo esquema dos filhotes? Assim como nos humanos, o clima mais frio acaba afetando, ameaçando mais a saúde dos animais, né? Os donos dos animais idosos precisam ter uma atenção especiais às dores articulares nos dias mais frios, como a artrose, que ela é uma doença, uma enfermidade mais comum que acomete os animais nessa estação do ano. Então é para o tutor ficar em observação, caso ele tenha atento ao comportamento de dor, manção, ficar atento aí nessas sinais clínicos e levar num veterinário mais próximo. Então, pessoal de casa, vamos prestar atenção nas dicas da doutora Nayara. Eu queria fazer um apelo também. A gente tem nossos animais de estimação que fica dentro de casa, tem nossos cuidados, porém tem os animaizinhos de rua também. Eles merecem também ter um cuidado especial ali. Então, pedir para quem tiver uma caixa de papelão, até uma casinha de cachorro, com alguns panos, vamos colocar em frente de casa e fazer que os animais entrem nessa casinha, ter um abrigo ali para ele passar o frio, que essa época do ano agora é bem crítica, assim como para nós, para os animaizinhos também. Então, baixa imunidade, tem várias doenças. Então, peço aí para vocês de casa aí, vamos ajudar os animaizinhos de rua que não tem dono e fazer o melhor de nós. A
Tropic Ambiental presta consultoria ambiental em diversas áreas, desde licenciamento ambiental, licença prévia, licença de instalação e licença de operação. Também atuamos na elaboração do programa de gerenciamento de resíduos sólidos, levantamento de fauna e flora, treinamentos, cursos e palestras, cadastro ambiental rural, dentre outros. Tropic Ambiental, telefone 44 99986-2332. Precisando de embalagens ou produtos para festa de aniversário, chá revelação, chá de bebê, batizados, formatura, casamento ou aquela surpresa especial? Vem para Plastique Festas. Aqui você encontra novidades que vão surpreender você e seus convidados. Venha montar a sua festa conosco. Temos produtos para decoração, variedade em bexigas, balões metalizados de números e letras com opção de enchimento com gás hélio. Também temos flores, painéis de diferentes temas, suportes e forminhas especiais para montar aquela mesa de doces, embalagens, balas, chicletes, confeitos e mini brinquedos para montar suas lembrancinhas e ainda variedade em velas tradicionais ou personalizadas. A parte de papelaria da festa você também encontra aqui. Adesivos, tags e topos de bolo personalizados com o tema da festa, nome e idade do aniversariante. Na Avenida Corifeu de Azevedo Marques, número 30, entre a Praça do Redondo e a Chevrolet. Fone 30-33-8151 e WhatsApp 996-97-7613 e 9 com a Plastique Festas. Esquina Bar e Grill, um novo conceito gastronômico para Apucarana e região, com ambiente climatizado e pratos preparados pelo chefe Rai e chefe Júnior, onde oferecemos opções à la carte para seu jantar, porções, drinks especiais, cerveja e shot. Aos sábados e domingos, contamos com buffet para acompanhar seu almoço. Nosso ambiente oferece um espaço agradável para você curtir com sua família e amigos. Esquina Bar e Grill, na rua Erasto Gertner, esquina do Fórum de Apucarana. Nosso horário de atendimento é de terça a sábado, das 17h30 à meia-noite e almoço aos sábados e domingos a partir das 11h30. Alvorada Grill, restaurante conceituado na qualidade do chefe Rai, oferecendo um ambiente amplo e dinâmico para o seu almoço semanal. Para você que está no centro de Apucarana e procura um lugar de muito bom gosto para almoçar, vá de Alvorada Grill. Oferecemos um variado buffet de saladas, pratos quentes e aquele churrasco com carne assada no espeto e servido na hora, com atendimento de segunda a sábado, das 11h30 às 14h. Aos sábados temos a tradicional feijoada e a sobremesa é por nossa conta. Venha conhecer na rua Miguel Simeão, em frente à Justiça Federal, em Apucarana. Atenção Apucarana e região! O lugar certo para comprar carne é na Casa de Carnes Avenida. Aqui você encontra procedência, qualidade, preço baixo e tradição. Há 18 anos, situada no mesmo endereço. Venha nos fazer uma visita e surpreenda-se. Na rua Padre Severino Ceruti, número 281, na Vila São José. Fone 3424-3715. Família Costa, distribuidora de frutas, legumes e verduras. Mais economia e qualidade de vida para você. Produtos selecionados, direto do produtor rural. Atendemos frutarias, mercados e restaurantes de toda a região. Faça seu pedido agora mesmo pelo telefone ou WhatsApp 999030052 ou 996006359. Frutaria Aviação, produtos diretamente do produtor, com muita qualidade e economia para você. Frutas, legumes, verduras fresquinhas, produtos importados e muito mais. Temos também o disco entrega mais rápido da cidade, para você fazer suas compras com muita agilidade sem sair de casa. Telefone 3034-1325. Faça seu pedido também pelo WhatsApp 99843-0879. Frutaria Aviação, na Avenida Aviação, número 414, no Jardim Trabalhista, em frente ao posto de gasolina. Suco Pérola, suco de laranja natural feito na hora, sem conservantes. Somente o puro suco da laranja. Esse não amarga, pois a laranja é descascada. Você pode tomar na Frutaria Pérola ou levar para sua casa, para sua festa ou para seu evento. Temos embalagens de todos os tamanhos para melhor atendê-lo. Vem experimentar, é uma delícia! Mais qualidade de vida para você e sua família. Suco Pérola, com atendimento de segunda a sábado, das 8 às 19 horas, na rua Padre Severino Ceruti, número 679, entre o Colégio São José e Platão. Fone 3033-3701 e 3033-3702. Suco Pérola, o melhor suco de laranja de Apucarana.
Cined Informática e Cyber, loja tradicional na cidade. Há mais de 20 anos atendendo a Apucarana e região no ramo de informática. Atendemos empresas e residências. Trabalhamos com todas as marcas de computadores, notebooks, monitores, no-breaks e impressoras com assistência técnica especializada. Grande variedade de produtos com ótimos preços. Não deixe de conferir. Na Cined você encontra computadores e notebooks novos e usados, que cabem no seu orçamento. Temos também toda a linha de mouse, teclado, monitores, estabilizador, entre outros. E mais, toda semana temos uma promoção em nossos serviços. Venha conferir! Na parte de cyber, temos o melhor preço da cidade. Tiramos os seus boletos via internet para pagamento. Pagamento facilitado. Aceitamos cartões de todas as bandeiras. Cined Informática e Cyber. Rua Oswaldo Cruz, 1108, Centro de Apucarana. Telefone 43-3033-7676. É isso aí, galerinha selvagem, senta no sofá aí agora. Queria agradecer mais uma vez todas as crianças que assistem o programa, que elas mandam mensagem pra mim, mandam foto assistindo o programa Repórter Selvagem. Um abraço pra vocês. Pessoal, eu vou deixar a Cindel agora ali, vou pegar a viatura do Repórter Selvagem e vou lá ver no comercial pro Carana quem ganhou a casinha de cachorro, beleza? Vou pegar aqui. Só um momentinho, vou lá no comercial pro Carana e vou ver quem ganhou o brinde dessa semana. É isso aí, pessoal. Chegamos aqui no comercial Apucarana. Martinho, quem ganhou o brinde dessa semana, que foi uma caminha de cachorro número 1? É a Fabiana. Parabéns, Fabiana. Parabéns. Então, pode entregar a caminha para ela. Parabéns. Muito obrigado, comercial Apucarana, sempre dando brinde pro pessoal aí. Agora eu tô indo lá pra família Costa lá, e vamos ver quem ganhou uma cesta de frutas, beleza? Deixa eu ir lá, galera. É isso aí, galerinha, acabei de chegar lá do comercial Apucarana, estamos aqui na distribuidora Família Costa. Dá uma olhada que legal, dá até água na boca, né? Quem foi o ganhador dessa semana, Marquinho? A Rosângela. Parabéns, Rosângela, muito obrigado, cumprimento o Marquinho. Pode entregar a cesta para ela. É isso aí, pessoal, muito obrigado à Família Costa, eles são patrocinadores do programa Repórter Selvagem. Agora eu vou lá no César, da Dom Dogra Adestramento, que ele tem um brinde para sortear para vocês essa semana, beleza? Tô indo lá. Valeu, pessoal! É isso aí, pessoal. Acabei de chegar lá da Família Costa. Estamos aqui com o César. Ele é proprietário da Dom Dogra Adestramento. Tudo bem, César? Tudo bom, Felipe. Ele quer dar uma aula grátis de adestramento para você. E ele pediu para ligar no celular dele e mandar uma mensagem, deixa o seu nome. Como é que é seu celular, César? Fala pro pessoal aí. O celular é 44998116042. Aí liga lá, manda mensagem que a gente vai anotar, depois a gente sorteia essa aula grátis aí. Valeu, galera. Beleza, então. Galera, tô indo lá pro estúdio agora, que vamos entrar com o quadro Você Sabia. É isso aí, galerinha selvagem, acabei de chegar lá da Dom Dog Adestramento. Pessoal, vamos participar do brinde dessa semana aí, vamos mandar mensagem pro pessoal, vamos concorrer aos brindes dos nossos patrocinadores do programa. E agora chegou o quadro Você Sabia? E no quadro Você Sabia de hoje, vamos conhecer o Baobá. Originário da África, o baobá é uma das maiores e mais antigas árvores do mundo, chegando a alcançar, quando adulto, de 5 a 25 metros de altura e de 7 a 11 metros de diâmetro no tronco. Essa planta é milenar e deve viver mais ou menos 6 mil anos. Existem 8 espécies de baobás. 6 são nativas de Madagascar, uma da Austrália e uma de Senegal. O baobá é uma das árvores mais conhecidas do mundo por conta do seu formato atípico. A mais marcante dela está relacionada ao seu extraordinário tronco, que tem o formato encorpado na base e vai se estreitando como se fosse uma espécie de cone, sabe? Com grandes protuberâncias e galhos que permanecem sem folhas durante 9 meses, pelo menos. E por isso, quando observada com atenção, a árvore parece ter sido plantada de cabeça para baixo. O tronco é oco e resistente ao fogo, e nos meses de chuva serve como reservatório de água. Já imaginou? Ah, e algumas espécies possuem capacidade de armazenar até 120 mil litros.
Por esse motivo, o baobá é conhecido como árvore garrafa. Também graças a essas peculiaridades, é comum encontrar pessoas que usam o tronco como moradia. É, isso mesmo, como moradias. Ah, e também tem pessoas que usam o tronco como santuários, bares, pontos de ônibus e até como prisão. Dá pra acreditar? Esse é o baobá. Muito legal, você sabia de hoje. Você viu que dá pra usar aquela árvore até como prisão? É, toma cuidado, viu? Vamos agora pro quadro Aventura Selvagem? E no quadro Aventura Selvagem de hoje, vamos aqui no Parque Exposição de Apucarana. Vamos conhecer a ecoterapia e a equitação. Vamos conversar com o pessoal lá? Pessoal, estamos aqui com o Repórter Selvagem, com o quadro Aventura Selvagem. Então estamos aqui com a Aline, ela vai falar um pouco sobre ela, sobre o trabalho que eles executam aqui no Parque de Exposições. Tudo bem, Aline? Boa tarde. Tudo bem, Felipe. Foi um prazer falar com vocês aí, entrar em contato. Eu queria que você falasse um pouco sobre você primeiro, né? Como aconteceu tudo isso aqui e qual o trabalho que vocês executam aqui no Parque de Exposições. Tá. Felipe, a gente iniciou nossas atividades há 2 anos atrás, né, em 2017, onde nós juntamos 5 casais de amigos, né, que gosta de praticar os esportes equestres. Apresentamos um projeto para o presidente da sociedade rural para reativar o esporte equestre aqui na sociedade rural. Ele aprovou o projeto, né, ele e o pessoal da diretoria da sociedade rural, e incentivaram a gente a dar continuidade no projeto, né. Hoje nós temos aqui os esportes, né, a equitação básica. A gente pratica aqui os esportes de 3 tambores, 6 balizas, rancho short, laço em dupla, né? Uhum. E a gente tem também a nossa parte social, que a gente tem um projeto social com os meninos, com 8 meninos que a gente pegou, que não tem condições financeiras de pagar as aulas de equitação para ter esse contato com o cavalo, né? A gente dá aulas para eles aqui dentro sobre o manejo, como tratar bem o animal. E a gente tem a parte da ecoterapia também, né? Entendi. Que seria para crianças que têm algum tipo, crianças e adultos que têm algum tipo de deficiência, né? Entendi. De deficiência motora, assim? Qualquer tipo de deficiência, né? Ela ajuda muito no tratamento, né? E aí nós estamos aqui com o nosso instrutor Guto, que ele vai estar falando para nós um pouquinho sobre a equitação, tá? A princípio sobre a equitação e os esportes de 3 tambores e 6 balizas. Legal, Aline. Guto, tudo bem, cara? Como é que você tá? Esse aqui é o instrutor Guto, ele que vai falar um pouco sobre a equitação, né? O pessoal tá querendo saber o que é, ele vai explicar certinho pra gente aí o que é, como que é. Então é com ele aqui, o nosso amigo Guto. Obrigado. Então aqui na APAC, né, Associação Paranaense Amigos do Cavalo, a gente trabalha com a equitação. O que na verdade é equitação? É a arte de andar a cavalo. Então ela apenas como andar a cavalo não é o que o pessoal pensa muito. Então a equitação ela ajuda muito na parte coordenação motora, parte de as crianças hiperativas, ela ajuda a acalmar. Ajuda a questão de disciplina. A gente tem muito resultado aqui, isso é relato de pais, que a nossa equitação básica, a equitação avançada que a gente fala, equitação esportiva, parte de 3 tambores, 6 balizas, hand short, laço em dupla, a gente tem relato dos pais que tem ajudado muito na escolaridade, a parte escolar, a parte de disciplina em casa. Então assim, os pais relatam pra gente assim, nossa, meu filho tá indo bem na escola, meu filho parece que tá mais calmo, meu filho parece que tá com um pouco mais de respeito na família, porque aqui eles aprendem não apenas a parte de equitação, mas aprendem também a parte do respeito com os animais, respeito com os colegas. Pessoal, queria agradecer o senhor Guto, muito obrigado, Deus abençoe. Aline, muito obrigado pelo convite. A gente vai mostrar agora a ecoterapia. E já a gente volta com mais imagens. Muito obrigado, Repórter Selvagem. Aqui a gente está com a ecoterapia. A gente vai falar com o seu Nelson primeiro, ele que é pai do Matheus,
né? Eu queria que o senhor falasse a evolução desde que ele chegou aqui até agora, né? Ele teve bastante evolução, como é que foi? Foi uma beleza, rapaz. O comportamento dele em casa mudou muito. Ele era um moleque meio agitadão, meio... Bem, inclusive ele sentava muito em cima das perninhas. Agora depois que começou a treinar, né, ele já... Já deu uma melhorada ali, já deu uma afirmada. Sentava e quase não governava o corpinho, agora ele já senta e já procura sempre se apoiando numa coisa, negócio também. Tá, que beleza, né, Matheus? Uma beleza pra ele, bicho. Ele não vê a hora de chegar quarta-feira pra ele vir fazer a terapia dele. Sim. É, então, além dessa ajuda, a gente vê que os cavalos são bem cuidados, a gente deu uma volta aí, vê que são tratados melhor possível, até mesmo que os próprios tratadores, né? E você vê a evolução que ele teve, como o nosso amigo Nelson falou aqui, né? Que ele tinha aqueles problemas motores, né? Até de comportamento. E a ecoterapia ajudou muito ele, né? Então você vê que ele já... Coisa de um mês ali, dois meses, né? Que ele tá aqui. Ele já deu uma melhorada. Então você vê a importância dos animais, né? A gente até... A ecoterapia tem outros tipos meios de animais que... Vamos dizer assim que é uma terapia ali que... Pode até mudar uma pessoa, né? Um animalzinho ali na vida da pessoa. É amor, é alegria. Ali você não tem problema. Ele sempre vai ter aquele mesmo amor. Você pode deixar ele um mês pra fora, ele volta. Ele vai ter o mesmo sentimento. Então, seu Nelson, muito obrigado. Obrigado. Vai conversar com o Carlos agora aqui e fazer mais a parte prática. Estamos aqui com o repórter Selvagem. Então a gente vai falar com o instrutor Carlos. Carlos, beleza? Tudo bem, cara? Como é que você tá? Queria que você falasse um pouco sobre a ecoterapia. Explicasse, né? Desse um geral, um básico pra gente aí. Explicasse, tentar explicar pro público aí pra que serve, qual o cavalo ideal, o tratamento que vocês têm com o animal, ou até com a pessoa, qual que são as vantagens, né? Que tipo de pessoa, ou até a idade da pessoa, desde uma criança ou um adulto. Queria que você falasse tudo pra gente aí. Opa! Então, a gente trabalha com ecoterapia aqui na associação. Já vamos para 2 anos e a gente utiliza o cavalo como meio terapêutico. Então, o nosso doutor é o cavalo. Então, ele que vai desenvolver o movimento que o cérebro do praticante que está sobre o cavalo, ele vai receber estímulos como se ele estivesse andando. Então, aquela criança que não tem a marcha, ela recebe no cérebro dela, a cada passo do cavalo, ela recebe 5 estímulos. Então, como se ela tivesse dado 5 passos. Então, com isso, a gente consegue adiantar esse processo da marcha das crianças. Mas não é só criança que tem comprometimento motor. A gente tem as crianças com intelecto, os autistas, na parte dos adultos, lesados medulares, quem sofreu acidente, derrame. Todas as atividades que são feitas em cima do cavalo, ela representa a marcha ou um comportamento do ser humano. Entendi. Então a marcha, a estrutura óssea do cavalo, ela é muito semelhante com a do ser humano. Apesar do cavalo ser um quadrúpede, mas ele, na anatomia física, ele na posição, o ser humano na posição quadrúpede, a estrutura óssea é muito semelhante. Então o movimento do cavalo faz com que o corpo receba esses estímulos. Aí a grande pergunta, então é qualquer cavalo. Então eu vou pegar meu filho, vou levar para dar uma voltinha com o cavalo do meu vizinho. Não, a maioria, 80% dos cavalos, eles conseguem se enquadrar para terapia. Mas tudo para chegar nessa terapia, ele tem um treinamento, tem uma idade mínima, que é de 12 anos, que é um cavalo adulto. Então é um cavalo que ele já não vai ter reações bruscas de assustar, medos, né? Alguns vícios que a gente fala, né? Que são as bardas, de querer dar coice, morder. Então coisas que a gente não quer para o nosso praticante. Então a gente para toda a segurança. Então a gente tem uma equipe, né? Então eu sou fisioterapeuta responsável pela sessão e também sou o equitador que dá o treinamento para os animais. Entendi. E temos o nosso guia, que é quem conduz o cavalo durante a sessão. Pessoal, mais uma vez eu peço aí os empresários, até a pessoa que pode ajudar, ou junta ali, faz um grupinho no WhatsApp lá, ó. Olha, eu posso dar 15, 20 por mês, junta um grupinho, vamos lá, ajuda ele, tem jeito sim. A gente dessa terra não vai levar nada, então a gente puder ajudar um ser humano, né? Olha o Matheus aí, ó, cheio de alegria andando com o cavalo. Tô gostando de andar com o cavalo, Matheus? Aí, ó.
Pessoal, muito obrigado. A gente vai fazer mais umas imagens aí. Queria agradecer o instrutor Carlos, a nossa amiga Aline. Como é que é o nome lá do... O Guto? O Guto. Isso, mandar um abraço pro Guto também, o instrutor de equitação. E o repórter Selvagem vai ficando por aqui. E conto com a ajuda de vocês, beleza? Muito obrigado. Cachorro faz xixi no lugar errado, puxa a coleira, pula nas visitas, é teimoso e faz bagunça? Então essa dica é pra você. A Dondog Adestramento realiza um trabalho diferenciado de desenvolvimento e adestramento de cães, com técnicas equilibradas e fundamentadas em estudos de comportamento animal, sempre respeitando o bem-estar do seu cachorro. Quer promover uma melhora na comunicação entre você e seu cachorro? Então ligue agora mesmo para Dondog Adestramento e tenha um cão obediente, educado e feliz. Lembre-se, quanto melhor for a comunicação entre você e seu cão, melhor será a relação nessa parceria. Ligue agora no 44 99811 6042, fale com o educador canino Dom César e tenha um cão obediente, educado e feliz. Comercial Apucarana, loja tradicional no ramo de materiais de construção e miudezas em geral. Agora também com rações para cães, gatos e pássaros. Comercial Apucarana, ótimos preços e produtos de excelente qualidade. Venha nos fazer uma visita na Avenida Minas Gerais, número 2250, ao lado da Farisa Embalagens. Fone 3423-8000. Prepare sempre o melhor para a sua família, aproveitando as ofertas do mercado Nossa Senhora de Lourdes. Temos açougue completo com as melhores carnes, as melhores frutas e verduras direto do produtor rural. Melhor atendimento e qualidade pelo menor preço. Todo dia tem oferta no mercado Nossa Senhora de Lourdes. Temos também pão francês quentinho e rações para seu pet. Mercado Nossa Senhora de Lourdes, o mercado da família. Na rua Rio Alonso, número 378, no João Paulo. Fazemos entrega a domicílio. Fone 43-3426-3523. E o WhatsApp 99955-7474. Do mais simples ao sofisticado, na Vidraçaria Cristal você encontra produtos de qualidade elaborados com a mais alta tecnologia. Vidros, box, espelhos, esquadrias de alumínio, grades para janela, acrílicos e muito mais. Vidraçaria Cristal, sua casa ou empresa com vidros de qualidade, com preço justo e entrega rápida. Venha nos fazer uma visita. Rua Padre Severino Ceruti, 200. Telefone 43-3423-2642 e WhatsApp 43-99937-4939. Vidraçaria Cristal, sinônimo de qualidade. Cuide bem do seu pet no Tolimpinho, clínica veterinária e pet shop. Aqui tem tudo que o seu animalzinho precisa. Consultas, banho e tosa, rações, medicamentos, vacinas e enorme variedade de produtos e acessórios. Atendimento com veterinário no local e a domicílio. Tolimpinho, um local de carinho, higiene e bem-estar para o seu pet. Rua João Cândido Ferreira, 464. Telefone 43-3033-3340. E para emergência, 439-9843-1278. Tô limpinho. Quer deixar sua vida mais saudável? Então venha treinar no Estúdio Life Team. Estúdio Life Team. E ganhe resultados com a gente. Estúdio Life Team. Emagrecimento, ganho de massa magra, definição, força, equilíbrio, disposição. Tenha mais saúde e mude sua vida para melhor. O Estúdio Life Team conta com uma equipe de profissionais capacitados para melhor atendê-los e um ambiente completo onde tudo gira em torno da sua saúde. Venha fazer parte desse time. Rua Osvaldo de Oliveira, em frente à FAP. Telefone 439-9814-5338. Estúdio Life Team.
O Shopping Ita Center tem lojas com grande variedade de produtos com ótimos preços de excelente qualidade. Presentes, calçados, roupa adulto e infantil, brinquedos, cosméticos e muito mais. Shopping Ita Center, venha nos fazer uma visita. Em Novo Itacolomi, na Avenida 28 de Setembro. Ele não escolhe a hora para ficar doente, nem a gente para salvá-lo. Se seu pet precisar de cuidados especiais, leve no Plantão Pet Clínica Veterinária. Consultas, exames, vacinas, internamentos, cirurgias. E com plantão de atendimento, 24 horas. Plantão Pet Clínica Veterinária. Aqui o seu animalzinho é tratado com o mesmo carinho de um bebê. Na Avenida Minas Gerais, 1951. Telefone 433033. 34447 e emergência 439-9843-1278. Plantão Pet Clínica Veterinária. Venha passar bons momentos com sua família e amigos no Catarina Espetinhos. Ambiente agradável com tradição, qualidade, conforto e ótimo atendimento ao sabor de deliciosos espetinhos. Carne, frango, medalhão, kafta, queijo, pão de alho, deliciosas porções, caldos, espetinhos doces e muito mais. Venha fazer o seu happy hour no espetinho mais completo de Apucarana. Refrigerante, sucos, cerveja, chopp geladinho e aquela caipirinha. Catarina Espetinhos, um lugar diferenciado. Experimente e vire cliente. Na esquina do Colégio Platão, com atendimento de terça a sábado, das 16 às 23 horas. Delivery 999737968. Catarina Espetinhos, há 10 anos, a sua casa do espetinho em Apucarana. Vamos agora para o Extreme 5, e no Extreme 5 de hoje, outra pessoa especial vai apresentar ele. Em quinto lugar, peixe-pedra. O peixe-pedra tem um mecanismo conhecido como sabre lacrimal. Está localizado abaixo dos olhos do animal, viu? Servindo como espinho de proteção contra grandes predadores. Aí dizem que eles estão entre os peixes mais mortíferos do mundo, trazendo veneno potente em suas barbatanas dorsais espinhosas, forte o suficiente para matar um humano. Ah, e parece que outros fatores também deixaram a família deste animalzinho ainda mais assustadora. Olha, de acordo com um estudo realizado por pesquisadores da Universidade do Kansas, nos Estados Unidos, além do veneno letal, peixe-pedra também produz ossos equivalentes a canivetes presos em seus olhos. O mecanismo de canivete, conhecido formalmente como sabre lacrimal, está localizado logo abaixo do olho do animal, como já dissemos, hein? É uma espécie de um para cada bochecha. A equipe identificou o tal recurso como exclusivo do peixe-pedra, uma vez que funciona como espinhos protetores que atuam em sua defesa contra grandes predadores marinhos. Esse peixe vive na Nova Zelândia e também na Austrália. Em quarto lugar, peixe jacaré. O peixe jacaré tem esse nome popular porque o seu focinho se assemelha muito ao dos jacarés. Olha lá, não é que parece mesmo? Ah, e chega ao peso de 120 quilos e um comprimento de 2,70 metros, hein? Ah, e há relatos que esse peixe puxou pessoas para baixo da água, viu? São peixes pré-históricos, com registros deles há 100 milhões de anos atrás. Sendo assim, podemos considerá-lo uma espécie de fóssil vivo. Em terceiro lugar, peixe elétrico. O peixe elétrico, também conhecido como poraquê, é uma espécie de peixe muito conhecido que pode chegar a 2 metros de comprimento e pesar cerca de 20 quilos. E uma das mais conhecidas espécies desse peixe tem a capacidade de geração elétrica, que varia entre cerca de 300 volts a até 5 amperes. Olha que coisa de louco, hein? Ah, e alguns outros da espécie também geram cerca de 1.500 volts a 3 amperes. Isso é muita coisa, hein? Ah, e o termo poraquê vem da língua tupi, significa o que faz dormir, ou seja, aquele que entorpece. Né? Isso tudo em referência às descargas elétricas que o peixe produz. Ele é típico da bacia amazônica, viu? Nos rios da Amazônia, Orinoco, Madeira, enfim. Bem como nos rios do estado brasileiro de Mato Grosso, Rondônia, e também se encontra em quase toda a América do Sul. O poraquê, peixe elétrico, ficou conhecido mundialmente por essa capacidade de produzir as descargas elétricas bem elevadas. E olha, são suficientes para matar até um cavalo. Em segundo lugar, tubarão branco. O tubarão branco é uma espécie de tubarão
laniforme, sendo o peixe predador de maior dimensão existente na atualidade. Olha, um tubarão branco pode atingir até 7 metros de comprimento e pesar até 2 mil toneladas. Ou melhor, mais de 2 mil toneladas. Essa espécie vive no meio do oceano e principalmente nas águas costeiras de todos os oceanos. Os tubarões brancos caracterizam-se pelo seu corpo fusiforme e o focinho é cônico, curto e largo. Ai, tem mais, hein? A boca é muito grande, totalmente arredondada. Tem a forma de um arco ou de uma parábola. Parece sempre entreaberta, sabe? Deixa a gente ver de tudo, pelo menos uma fileira dos dentes e a mandíbula superior dá pra gente ver de longe, hein? Ah, e a denominação do tubarão branco poderia ter a sua lógica no caso de avistarem exemplares albinos dessa espécie, que são, contudo, muito raros, viu? Apesar do título de tubarão branco. Em 1996, foi pescado nas costas do Cabo Oriental, na África do Sul, uma fêmea jovem, pesando apenas 145 centímetros. Ela exibia uma rara característica entre os tubarões brancos, em geral, a barriga branca e o seu dorso totalmente cinza. Em primeiríssimo lugar, baiacu. O baiacu, sapo do mar ou peixe-balão, contém uma glândula de veneno, sendo letal para vários animais. E o consumo de sua carne exige a retirada prévia dessa glândula. Uma vez retirada a glândula, a carne do baiacu torna-se um tradicional ingrediente em alguns países. Uma carne apreciada. Por ser tão perigoso, alguns se arriscam a comer e, se for feito de maneira errada, a pessoa pode morrer comendo o próprio veneno. Olha que loucura, hein? O termo baiacu é utilizado na linguagem corrente para designar especificamente as espécies dessa ordem que tem propriedade por inchar o corpo. É esse mesmo, o famoso baiacu, aquele sapo do mar, aquele peixe balão, aquele bicho que incha, como a gente costuma dizer, né? Este é o baiacu. Prazer, baiacu, baiacu, prazer, telespectadores do Felipe Repórter Selvagem. Muito obrigado, Tiagão. Ele que foi o Repórter Selvagem dessa semana. Ele acompanha o Repórter Selvagem todo sábado. Temos a mãe dele lá, a Regiane, sempre tira a foto dele lá acompanhando o programa. Obrigado, Tiagão! Pessoal, o Repórter Selvagem vai ficando por aqui. Aqui atrás, temos o arquipélago de Fernando de Noronha. São ilhas que ficam aqui no Brasil. Eu espero vocês sábado que vem, 1h30, aqui no Canal 38. Tchau e até sábado que vem!